eu conheci a Letícia na época que a gente foi filmar A Casa das Sete Mulheres. Eu me lembro que a primeira vez que a gente se encontrou, a gente estava em Pelotas para as filmagens já da minissérie. E naquele momento era uma escritora com já um tempo de trajetória, mas muito curiosa para saber como é que as coisas iam acontecer naquele processo de livro que vira minissérie, que vai para o país inteiro. Ela estava numa expectativa muito bonita de ver e tudo. E a gente se deu muito bem de cara, a gente se entendeu bastante, a gente começou a conversar sobre a história, sobre o livro, sobre o que a minissérie tinha se transformado no papel a partir do livro. Eu falei um pouco sobre o meu personagem e a gente descobriu uma paixão em comum pelo Garibaldi, pelo Giuseppe Garibaldi. E ela se impressionou o quanto eu gostava daquele cara, o quanto eu já sabia a respeito daquilo, porque afinal de contas era um hobby meu e tudo. Mas a gente se entendeu muito naquele momento ali, né? E depois eu comecei a conhecer a escritora que a Letícia é, de fato, assim, uma escritora absolutamente sensível, uma capacidade lúdica, uma escrita gostosa, fluida. Como a Letícia escreve bem, assim. E eu adoro ler a Letícia, ler as coisas dela. E hoje tenho o prazer de dividir um pouco da amizade, do tempo dela, quando a gente se encontra em Porto Alegre e por aí afora. Mas agora de casa nova, com o 12º livro, aí ganhando vida e apontando uma carreira, eu torço para que tudo dê muito certo, para que tudo corra muito bem aí com o Sal. E que muitos outros livros venham para a gente poder experimentar um pouquinho dessa beleza que é a Letícia escrevendo. Todas as ideias que tem ali guardadinhas e que à medida que o tempo passa ela vai botando pra fora pra gente. Então, é isso. Boa sorte.